Você sabe que isso aqui são questões complexas. Muito. Né? Se deixar o povo na mão desse pessoal sem fazer um esclarecimento a miúde, justificando, a gente às vezes pode esconder alguma coisa que no futuro possa trazer prejuízo, principalmente para o nosso município. Porque nós temos um lixão dentro do nosso município que hoje é um problema nosso. Porque aquele lixão ali é um lixão controlado, se chama controlado. Mas isso aí não é lixo, são resíduos de uma só. Se fosse lixo, era de várias. Está entendendo? Vossa Excelência é sabedor que uma das maiores atividades hoje foi discutida agora nessa Rio Mais 20, já foi discutido, as termoelétricas que funcionam com queima de carvão mineral, com o minério de ferro, é a maior atividade poluidora hoje existente no mundo. De um projeto que passou aqui, da questão das APAS de Caucaia. Então, depois que nós tomamos conhecimento do projeto, a gente viu qual era a seriedade. Então, é interessante que a gente veja a seriedade disso aqui, para que a gente possa ficar do lado do povo e justificar também que não vai trazer nenhum prejuízo. Então, eu vou fazer todo o possível para ir. Graças a Deus é que apareceu assim, de uma hora para outra. Eu queria só fazer aqui um comentário também, vereador, de que eu acredito que não só na audiência pública seria resolvido isso aí, porque a população também tem que estudar um pouco.